né? É aquilo que Aristóteles chamava síntese confusa. Eles veem vários dados, misturam num só e não são capazes de distinguir. Olha, bicho, a estupidez medra e abunda. É um negócio incrível, incrível, incrível. Eu fico cada vez mais impressionado, né? Eu já cheguei à conclusão que a burrice é uma força física. Força física invencível. Não é isso? Não adianta você chamar o Sylvester Stallone, o Schwarzenegger, o Van Damme. Não, o negócio que chega numa parede, assim, de 3 metros de espessura, não entra porra nenhuma, né? Então. Agora, para não dizer que tudo é merda na vida, né? A vara criminal de Joaçaba, isso é Santa Catarina, né? Santa Catarina, sob o comando do juiz Márcio Humberto Bragalha, começou um projeto Reeducação do Imaginário, que distribui obras clássicas aos detentos da comarca para leitura e interpretação. Depois eles vão ser testados para ver se entenderam. E o primeiro livro que escolheu foi o Crime e Castigo de Dostoiévski. Escolha maravilhosa, porque este livro foi escrito precisamente para isso, para despertar a humanidade das pessoas empedernidas. A história é o seguinte, é um estudante, de uma muito inteligente, muito gênio, que leu a biografia de Napoleão Bonaparte, ficou impressionado, e achou que ele também podia ser um Napoleão Bonaparte. Ele pensava assim, mas um sujeito de gênio como eu, tá certo? Por que que eu serei julgado pelos mesmos critérios morais que é julgado qualquer pé rapado na rua, qualquer desses bunda mole que estão aí, né? Eu tenho direitos especiais. E ele chega à conclusão de que, para financiar os estudos dele, ele precisa de um dinheiro, ele tem o direito de matar lá uma velhinha agiota que mora no prédio dele. Ele mata a velhinha. E depois, com arrependimento inconsciente, ele não está consciente de que está arrependido. Quer dizer, é a voz do seu coração que fala por cima da voz dele. Isso é muito importante, porque tem um psiquiatra americano chamado Robert Langs, é um gênio da psiquiatria, que ele descobriu isso aí. Ele diz, olha, a conduta das pessoas contém um discurso que às vezes não coincide com o discurso consciente delas. Elas estão dizendo uma coisa, pensando uma coisa, mas os seus atos têm um outro, têm uma outra lógica, e você pode interpretar essa outra lógica, e essa outra lógica vem diretamente do coração. É a verdade da vida que aparece. Não é isso? Então, inclusive baseado num discípulo do Robert Lang, chamado Andrew Hodges, tem feito vários exames da conduta do Obama. E ele mostra, olha, o Obama, a conduta dele por tal, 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 tal ato, está dizendo, eu sou um falsário, eu estou ocupando a presidência indevidamente. Depois eu roubei a eleição, e assim por diante. Depois eu comento isso. Mas, então, esse estudante que se chama Raskolnikov, ele começa, inconscientemente, a soltar pistas para que a polícia o pegue. Quer dizer, no coração dele, ele sabe que ele transcendeu, que ele violou os limites divinos da conduta humana e que ele precisa de algum castigo para reequilibrar. O coração dele sabe disso, ele não sabe. Então, ele vai dando dicas, e tem um investigador que está indo atrás, e ele mesmo dá todas as dicas, entrega para o investigador aquele negócio. E daí, evidentemente, ele vai preso, e na prisão ele se arrepende, e tem uma moça, que ela é uma prostituta, mas é uma alma inocente, ela está nisso aí só porque precisa da grana, ela não tem nenhuma má intenção nas coisas, é uma alma pura, chamada Sônia, e no fim, o estudante Raskolnikov se arrepende e se ajoelha diante da Sônia para que ela o perdoe pelo crime. Quer dizer, a Sônia aí fica como imagem de Nossa Senhora, evidentemente. Então, esse livro é de arrancar lágrimas de uma estátua, né? Então, foi muitíssimo bem escolhido. Agora, o juiz Márcio Humberto Bragalha, ele declarou que ele teve ideia inspirada em umas aulas minhas. Um detalhe que, piedosamente, o jornal O Globo omitiu para não escandalizar as alminhas dos seus gentis leitores. Então,
Olha aí, Márcio, estamos orgulhosos de você, viu? O que você está fazendo é uma coisa maravilhosa e vai funcionar. Este livro funciona. Eu só tenho um detalhe. Eu acho que deram um mês para o detento ler. Eu acho que, se for preciso, dê mais um mês para eles, porque eu acho que um mês é pouco para processar, vamos dizer, e para que o livro exerça a profundidade do seu impacto, né? Que não é uma coisa superficial. Aí também é o seguinte, assim como na conduta do personagem você vê esses dois níveis, tem um nível consciente que aparece nas palavras, o nível inconsciente que transparece nos atos, também o efeito dessas leituras é em dois níveis. Tem um nível consciente que é em a impressão que o sujeito teve na hora que leu, mas tem um impacto mais profundo que às vezes leva uns tempos para aparecer. Então, se for preciso, dê mais um mês para os camaradas. E vão em frente e que Deus abençoe essa iniciativa, hein? A vara criminal da comarca de Joaçaba, sob o comando do juiz de direito Márcio Humberto Bragaglia, realizou na manhã desta sexta-feira, 20 de novembro, no Salão do Júri da Comarca, o início dos trabalhos do projeto Reeducação do Imaginário, com palestra e entrega de exemplares de livros e dicionários aos apenados participantes do projeto, que consiste na leitura de obras clássicas do pensamento conservador, selecionadas pelo juízo, avaliação e concessão de remissão aos apenados aprovados. Filosofia educacional do professor Olavo de Carvalho, que entende que a forma adequada para formar e ajudar a formação da personalidade e do caráter das pessoas é pela leitura da literatura de imaginação, literatura clássica. Então a gente aplicou essa noção para desenvolver um projeto com os nossos presos do regime aberto, fechado e semi-aberto do presídio regional de Joaçaba, visando oportunizar ter contato com grandes obras clássicas da literatura, precedida sempre de uma palestra rápida, de uma conversa com eles sobre o assunto, para que eles possam utilizar o tempo que tem no presídio, além do trabalho que já exercem para obter remissão, que é o desconto de alguns dias dessa pena, também obterem uma diminuição da pena com base na leitura dessas obras e na compreensão delas. Sempre leituras do pensamento conservador, obras clássicas, realmente que estão há séculos ou há muitos, há décadas, instruindo a humanidade. E agora começamos com Dostoiévski, uma obra muito importante chamada Crime e Castigo, que tem a ver com a condição exata, inclusive, que eles se encontram, essas pessoas presas, né? E vamos seguir lendo muitas obras importantes e avaliando os presos, se eles tiverem condições, tiverem compreendido, tiverem se esforçado pelo menos nesse sentido, eles vão ter reduções de dias de pena. Por exemplo, agora eles estão lendo Crime e Castigo e vão ter 4 dias a menos de pena se terminarem esse livro de 500 folhas. Que é um livro, então, de alguma... Além de ser um livro muito importante em termos de conteúdo, também é um livro robusto em tempo para sua leitura. Leremos Shakespeare, Milton, Dickens e outros grandes autores da humanidade, sempre com o objetivo aí de melhorar a formação do caráter, da personalidade e trazer experiências humanas, né, que façam o pessoal refletir e sair um pouco melhor. Doutor, um projeto inovador no estado, pioneiro, como vai ser a avaliação? A avaliação se dará por entrevista do juiz e de sua equipe individual com os detentos que participam do projeto. Na vara criminal de Joaçaba nós estamos com o nosso trabalho de um dia, então nós temos, além do tempo dedicado aos processos, nós temos um tempo que seria possível dedicar a conversar com os detentos para ver realmente se está havendo individualmente uma melhora, uma progressão, né, no cumprimento da pena, para que nós possamos devolver, cumprindo a nossa missão constitucional na justiça criminal, devolver o pessoal e a comunidade com condições melhores de quando eles entrarem. Doutor, viu-se também que nenhuma mulher está participando, já que o nosso presídio aqui tem presidiária. Pois é, nós estranhamos até o fato, mas nossa ala é feminina pequena no presídio e a maioria delas ocupam trabalhos externos ou as que estão no regime fechado, onde são poucas, né? E não se inscreveram, o programa é voluntário. Então, o programa depende da vontade do preso. Nós convidamos todos os que participam no regime fechado e semiaberto. Nós, lamentavelmente, não tivemos nessa primeira etapa inscrições do sexo feminino. Talvez porque tenham ficado constrangidos pelo pequeno número de mulheres participantes, imagino. Mas eu vou ter uma conversa especialmente com a ala feminina na minha próxima visita semana que vem, reexplicando a existência do projeto e convidando novamente. Tenho certeza que logo teremos aderência também de senhoras às leituras. Doutor Márcio, qual é a sua expectativa do projeto? A gente sempre, quando planeja algo, espera que se concretize seu objetivo final, que, como eu disse, tem para a justiça criminal e para a comunidade o objetivo de aprimorar o caráter dessas pessoas, fazer refletirem um pouco sobre as razões pelas quais estão presas e mesmo sobre a vida. Por isso são obras sempre selecionadas que tenham esse elemento da melhora do caráter, da reflexão pessoal, da responsabilidade pessoal, não é?
da consciência, da imortalidade da alma humana, de matérias que digam respeito efetivamente ao incremento da personalidade e a melhora do caráter. Então, nós pensamos que o objetivo final é esse. Para os presos, o objetivo final é esse, mais a diminuição do tempo de pena. Por exemplo, para a primeira obra, eles vão ter 4 dias a menos na sua pena se lerem e aproveitarem, né, as 500 páginas de Crime e Castigo do STF. Declaradamente inspirado nas lições de educação do filósofo Olavo de Carvalho, que o magistrado classificou como o maior pensador brasileiro vivo e em atividade, o projeto instituído por portaria do juízo visa a reeducação do imaginário dos apenados pela leitura de obras que apresentam experiências humanas sobre a responsabilidade pessoal, a percepção da imortalidade da alma, a superação das situações difíceis pela busca de um sentido na vida, os valores morais e religiosos tradicionais e a redenção pelo arrependimento sincero e pela melhora progressiva da personalidade, que a educação pela leitura dos clássicos auxilia. Para nós, o Conselho da Comunidade, que representamos a comunidade, sentimos satisfeitos porque esse pessoal que está ingressando, que são em torno de 25 detentos, vai ter uma oportunidade diferente daqueles que estão hoje participando presos, né? Então, a grande vantagem desse projeto, que é inovador no Estado, é adquirir a cultura através da leitura. E a gente sabe que a leitura para todos nós é muito importante. E eles também vão ter outra vantagem, que é a remissão da pena. E essa remissão da pena para eles, com essa através da leitura, vão poder estar participando na sociedade, reintroduzindo a sociedade de forma mais, vamos dizer assim, importante para eles, no sentido de que a cultura que eles vão adquirir, o conhecimento através da leitura, vai proporcionar a eles um ingresso melhor ainda na comunidade. Então, para nós, uma grande satisfação do Conselho estar participando desse projeto juntamente com a Vara Criminal, porque é um projeto que vai, inclusive, beneficiar a sociedade, porque esses detentos, ao serem reintroduzidos na sociedade, vão estar em melhor formação e conhecimento também, e para eles vai melhorar a vida deles também. Os livros são adquiridos em edições de bolso, diretamente com verbas de transação penal pelos próprios beneficiários, destinadas ao Conselho da Comunidade, que juntamente com o Presídio Regional de Joaçaba, participa do projeto encabeçado pela Vara Criminal. Ou seja, os pequenos infratores, ao realizarem os acordos com o Ministério Público, custeiam a redução dos que cometeram crimes mais graves. Na verdade, trata-se de um projeto excelente aos olhos da administração prisional, tendo em vista que vai trazer conhecimento aos detentos, vai estar trazendo cultura, o detento vai estar ocupando tempo, vai estar aprendendo algo para levar para a vida quando ele sair de lá, além de manter ocupar o tempo, manter o detento mais calmo e dentro do próprio presídio. E essa redução de pena, 4 dias ao mês, é significante? Para o detento é muito significante, porque na verdade ele vai ter a redução de pena por trabalho, que ela vai chegar a dar de 6 a 7 dias por mês, mais a remissão da leitura. Isso quer dizer que serão 10 dias ao mês. Um mês tem 30 dias, quer dizer que 1/3 da pena total dele, se ele tiver durante todo o tempo de pena dele, vai ser remida. Então ele vai cumprir apenas 2/3 da pena a qual ele foi condenado. Ao final, após ouvirem um comentário do juiz sobre por que se deve ler Crime e Castigo, todos receberam cópias da referida obra, acompanhadas de dicionário de bolso. As avaliações ocorrerão em 30 dias e o projeto da Justiça Criminal conta com o apoio e a participação do Ministério Público de Santa Catarina.